Salve, salve, manos de boa, Silkin, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo. Manos, hoje eu tô trazendo pra vocês um vídeo muito da hora mesmo, que é do Carro Socado Brasil 2, galera. Um jogo muito top mesmo, que eu achei na Play Store pra tá trazendo pra vocês, né? Muita gente tava me pedindo aí pra gravar jogo de carro e tudo mais. Então hoje eu vou tá gravando aqui o Carro Socado Brasil 2, galera. Um jogo que eu achei muito top mesmo, tá ligado? Eu baixei aqui agora pra testar com vocês, pra tá mostrando pra vocês também. Manos, se você é novo aqui no canal, não se esqueça de estar se inscrevendo no canal e deixando o like de vocês. Infelizmente, o YouTube tá tirando aí muitos inscritos do canal, que era inscrito mais antigo e tal, da época que o canal precisou dar uma pausa e a gente perdeu alguns inscritos aí. Então, se você é novo no canal, se você tá vindo aqui olhando, viu que você não tá inscrito, mano, se inscreve aí que isso me ajuda muito, demorou. Ative o sininho de notificação e não deixa de deixar o like. Não deixa de deixar. Não esquece de deixar o like no vídeo aí, demorou, galera? Então, manos, peguei aqui essa saveirinha aqui, ó, porque tá ligado, né, mano? Todo mundo aí, a maioria de vocês deve curtir uma saveiro aí e tal. Então, resolvi tá pegando a saveiro pra gente tá conhecendo um pouco da cidade do jogo aí. Vamos tentar achar uma oficina aqui pra tá customizando o nosso carro, deixar bem top mesmo. Deixa eu entrar aqui pra tá mostrando pra vocês o interior da saveiro, mano. Se liga aqui, galera, no interior da saveiro, ó. Vamos ligar ela aqui. Antes de ver o interior dela, deixa eu mudar de câmera aqui, pera. Antes de ver o interior dela, vamos dar uma rebaixadinha já, né? Porque, porra. Vamos deixar ela aqui no talento, ó. Aí vamos rebaixar muito a frente, não tanto a traseira, né, mano? Porque a traseira geralmente tem que ficar um pouquinho mais alta. Aí, ó, já era. Confirmamos. Aí, beleza. Então vamos tá dando um rolê aqui na cidade, aqui, mano. Se liga, o jogo bem top mesmo. Câmerazinha de primeira pessoa flui, ó. Você consegue olhar para os lados aqui na câmera. Vamos subir aqui para ver o que a gente acha por aqui. Eita, tá muito rebaixada essa nossa saveira aqui, hein? Cê é louco. Se liga, galera, os modelinhos. Opa! Se liga os modelinhos de casa que tem pra cá, mano. Com as casinhas mais antigas e tal. Aqui eu acho que já é uma área um pouquinho mais afastada do mapa. Vamos tá descendo então pro centro da cidade. Ó, que da hora. O campinho de futebol ali, pá. Será que a gente consegue tá descendo aqui de saveiro, mano? Ou isso aqui é um escadão? Ah, dá pra descer aqui. Vamos devagarinho pra não quebrar o para-choque aqui, né? Aí, ó, já era. Se liga, galera. Eu gostei muito desse jogo aqui, mano, porque, tipo assim, ele tá muito bem ambientado, velho. Você não tem uma parte do mapa que você vai que não tem alguma coisa, saca? A gente pega pra gravar vídeo 6 horas da manhã e o nego fica mandando mensagem. É foda, né? Vamos então, tá dando. Aqui, ó, mais um campinho aqui, ó. Aqui já não é um campinho muito bem, né? Vamos dizer que é assim, uma quadra, né, mano? Porque já não é de grama, então vamos dizer que é uma quadra. E se liga, ó, tem vários modelos de casa, desde casa mais simples até casa mais grande. Olha uma Eco Sport parada, olha que da hora, mano. Se liga nessa casona aqui. Os prédião ali. Cê é louco. Sinaleiro. Loja de som. Opa, já achei uma coisa boa aqui. Vamos estar entrando aqui na loja de som, mano. Deixa eu entrar na loja de som, claro. Abre o porta-mala aqui. Esse somzinho pra cima assim eu não gosto não, mano. Caralho, aqui ficou como? Pelo, hein? Não gosto assim, vai ser assim mesmo. Se liga, galera. Instalei o som aqui no nosso carro, mano. Ó, os alto-falantes estão aí pelo jeito 2 de 15, mano. Bem top mesmo. E se liga, ó, aquele sinaleiro aqui que tem aquele, a contagem regressiva, né? Aqui na minha cidade não tem dele, não, mas eu já vi já em bastante lugar por aí. Quebra a molinha aqui, ó. Brabo. Vamos tá dando uma olhadinha aqui mais pra cá na cidade. Vamos ver se a gente acha uma oficina pra gente tá colocando umas rodas no nosso carro aí. O que é aqui? Deixa eu ver o que é ali. Bah, nossa, deve ser alguma lanchonete. Aqui é a empresa de gás. A UPA 24 horas, se liga. É nada. Tem até a UPA aqui no bagulho, mano. Cê é louco. Olha que aqui. Concessionária. Ó, uma concessionáriazinha ali. Ó, um postinho BR aqui da Petrobras, ó. Os carrinhos estacionados ali. Caramba, mano. Galera, esse mapa tá nota 10, mano. Literalmente nota 10 mesmo pra esse mapa aqui, mano. Cê é louco. Ó, o telefonezinho ali, padrãozinho. Eita. Acho que achei a oficina. Aqui é a oficina. Vamos estar entrando na oficina então agora, né, mano? Pra estar deixando como? O carrinho daquele jeito, né? Rodas. Vamos ver. Ó.
BBS não, essa rodinha aqui da Surfer fica da hora também na Cross, hein? Ah, acho que eu vou pegar essa rodinha da Surf aqui, na Cross mesmo. A rodinha tem que ser assim, né, mano? Vamos ver, uma pretona. Acho que uma preta fica a presença, hein? Suspensão dianteira. Aqui é para entortar um pouco a roda. Deixa eu entortar ela um pouquinho para dentro, pra eu conseguir estar tá rebaixando sem ela bugar. Aí, ó. Aí rebaixa sem bugar. Vamos reparar o veículo. Beleza. Opção da. Tirar o turbo. Opção do carro é isso, mano. Vamos tá tirando ele pra fora pra nós ver. Vixe, Maria. Eita, eita, eita. Deu uma raladinha aqui, mas foi nada não. Caramba, mano. Olha esse carro aqui, tio. Cê é louco, mano. Buzininha. Bem originalzinha também. Ó. Você é louco, mano. Casinha, umas casinhas aqui bem brasileirinha também. Olha uma combizinha, ó. Que da hora. Galera, só questão de comprar casa, mano. Que eu não sei se dá pra tá comprando casa ainda, demorou? Mas, mano, já tá muito top esse jogo aqui, mano. Você tirar um rolezinho, colocar um som aqui no carro, mano. Você é louco. Olha. E o grave deve ter esse som aqui. Deve estar uma pancada da hora, hein, mano. Ó, vamos ver o quebra-mola aqui. Vamos passando o quebra-mola aqui. Eita, tá. Olha, tá passando bem ainda, hein? Agora sim, aquele barulho de turbo ficou um pouquinho mais realista, mano. Vou ser sincero, eu não gosto muito daquele barulhinho de turbo, não. Tem muita gente que acha da hora. Eu, particularmente, não curto muito, não, mano. Que aqui? Caralho, olha essa mansão aqui, mano. Garaginha subterrânea, pá. Caraca, que da hora, mano. Olha, tem um jogo muito top mesmo. Vale a pena você estar baixando aí. Foi um dos jogos mais top de carro que eu tô jogando aqui recentemente, galera. Lembrando que eu tô fazendo uma lista aqui de vários conteúdos pra trazer. Eita, pô. Pra trazer pro canal aqui, mano. Porque, tipo assim, como o YouTube tirou um pouco dos inscritos, aí nós vamos ter que correr atrás do prejuízo, demorou? Então, lembrando, mano, se você assistiu esse vídeo até aqui, deixa o like de vocês, se inscreva no canal, que isso me ajuda muito, demorou, galera? Tamo junto, é nóis, valeu, falou e fui!